Quando vamos falar em disfunção de ATM, a gente precisa ter clareza sobre o que é patológico e o que é funcional, o que gera alteração funcional. Por quê? Nem sempre a alteração de oclusão vai estar relacionada com a disfunção de ATM. Você pode ter um desequilíbrio funcional do corpo, mas não ter dor e não ter sofrimento, porque o corpo está muito bem adaptado ao processo de alteração mecânica. E aí não gera sofrimento, não gera desequilíbrio, desequilíbrio das estruturas corporais. E aí é que é o mais interessante. É como você avalia e relaciona as disfunções oclusais do seu paciente com o sofrimento dele. Quando você tem uma alteração de oclusão, não está diretamente correlacionado com as disfunções de ATM. As evidências já falam sobre isso. Porém, é mais fácil você ter uma disfunção de ATM em um paciente com uma alteração de oclusão do que o paciente que não tem alteração de oclusão.